Olha aí, meu amigo Roberto. Vendo aí? Capizão da bichona aí, ó. E tem capim, seis alqueires desse estilo aí, ó. Aqui tem lugar de gado comer, chefe. Olha lá, ó. Aquela mata lá é a nossa mata, pai do seu João, do Rosário, olha o capizão aí, ó. E aqui é bom que é misturado os dois, o Bassa e o Braquiara. Tamo junto, meu amigo Roberto, vamos que vamos. Aí, galera, esse é o Cacau, ó. Vendo aí? Salpi da pipoca. Vamos aqui descendo aqui na direção aqui da. Aí, ó. Como é que tá esse pé aí, ó? Aí, ó. Não tá correndo, não. É só o puro cacau, ó. Porque não tá nem na safra. Se não tiver na safra. Descendo aqui no lado da. Da nascente. Agora vamos entrar aqui na casa. O plástico dá uma renovada, né? Aí o rapaz disse que vai trazer o plástico de novo para arrumar aí, ó. Só o filé, a estufazinha. Vou entrar aqui no cacau, hein? Aí, ó. Hã? É o cacau do homem aí, ó. Filé demais, ó. A casinha aí, só o filé. Vamos entrar aqui no cacau. Como é que tá esse pé de cacau aí, gente, ó? Aí, ó. Cacau bom demais, ó. Água encanada vindo da serrinha, aí, ó.
Como é que tá os pés de cacau aí, ó? Tá vendo aí? Como é que tá os pés de cacau aí, ó? Cacau só o filé, meu amigo Roberto. Aí, ó. Nossa, é a micazinha. Aí, ó. Como é que tá esse pé de cacau aí, ó? Isso aqui, ó, meu amigo Roberto. Aí, ó. Como é que ele tá aí, ó? Cacau só o filé, meu chefe. Como é que tá aí, ó? Ó. É o dinheiro vivo, meu amigo. Olha lá, ó. Os pés chegam tão repletos. E aí, galera, a cor desse barro aí, ó. Tá vendo aí? Esse que é o barro. Que você plantar dá tudo. Aqui chegando aqui na água cristalina. Olha aí como é que tá esse pé de cacau aí, ó. Nem tem cacau e tal. Aí, galera, ó. Isso aí tudo é cacau. Vai até acolá, ó. Tá vendo aí? E coisa linda aí, ó. Tá só desativada ali a mangueira ali. Mas só arrumar que a água cai de novo aí, ó. Olha a cor dessa água. Olha lá, ó. É só o puro cacau. Ó, aquela mangueira ali vem da serra. Aí cai dentro aí, ó. A cor dessa água chega azul. Um verde. Alô, meu amigo Roberto. Tamo junto. Só o filé. Aí tem cacau, mãe. Tem cacau. Não é brincadeira, não. Mais um videozinho aqui, só o filé, galera. Olha, meu amigo Roberto, olha lá. Ó. Aí tem pasto. Tem pasto. Até dizer chega. Aí, ó. Capinzão, só o filé.